tem 1.300 dólares, dá pra abrir essa caixa duas vezes. Mano, caralho, velho, que é isso, mano? E aí, galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo de abertura de caixas de CSGO. A última vez que eu vim aqui no Keydrop com vocês, eu gostei bastante de abrir a caixa mais cara de todas, que é a caixa com mais chance de cair, a Dragon Lore. É uma chance relativamente baixa de 0,1%. Ela foi dropada não faz muito tempo. Uma Ganger também dropou nessa caixa com 0,2%. Fato é que se a gente abrir essa caixa 10 vezes, em teoria a gente teria aí, sei lá, 1% de chance de pegar um item muito bom e ter um profit gigante. Então hoje, aqui no Keydrop, eu vou abrir o máximo dessa caixa mais cara do site pra ver se a gente consegue pegar um desses itens mais insanos aqui, como a Gangner, a Dragon Lore, até mesmo uma Medusa ou uma Wild Lotus. Eu aceito que tá bom demais. Então já deixa o like aí no algoritmo enquanto a gente vai abrindo a primeira caixa. Like no algoritmo, eu digo isso porque se vocês deixarem like, vocês vão bugar o algoritmo e ajudar meu canal. Então deixa o like aí. Mano, comecei bem. Era isso que eu queria, galera. Faca de 690 dólares na caixa de 499. Começamos com lucro. O meu foco vai ser abrir o máximo dessas caixas que eu conseguir. E, obviamente, tentar terminar sem ripar. Eu tenho 1.300 dólares, dá pra abrir essa caixa duas vezes. Vender se vier alguma coisa ruim e abrir uma terceira. Vamos continuar nela. Alp Medusa quase que veio. Mano, 1.000 dólares. Caralho, velho. Que é isso, mano? Eu decidi abrir a melhor caixa do site. Agora eu não sei se eu vendo. Caralho, Factory New, mano. Caralho, galera, Factory New. Sensacional essa faca. Mano, muito louca mesmo, velho. Apesar de eu não querer vender essa faca, a gente vendendo ela, dá pra gente duas aberturas nessa caixa. Eu acho que vale a pena tentar. Mano, eu já tô com 1.800 dólares no site. Ó, galera, eu abri duas vezes essa caixa. Eu já dei sorte. Eu vou abrir mais três, eu garanto aqui, mano. Mais três, uma de cada vez, porque três de uma vez meu coração acho que não aguenta. Vai, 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 vai. Bayonetta Lore, 307 doll. Primeiro F aqui. Ainda dá pra jogar aquela faca no upgrade. Abrir de novo aqui já sem esperar muito. Alp Medusa não ficou nela. 500 doll essa faca? 500 doll, mais cara até do que a caixa. 15 doll de lucro. Com esse clique aqui a gente termina cinco caixas da mais cara do site. Mano, podia dropar uma Fire Serpent. É isso que eu tô falando, galera. É isso que eu tô falando. 900 dólares. Pá. Esquece. Esquece. Mano, eu fiz um profit gigante. Galera, 1.700 dólares em skins, mais 300 dólares de balance. Estamos com mais de 2 mil dólares aqui, mano. Hoje eu fiz um estrago. Antes de passar no upgrade, que eu vou tentar fazer um upgrade nessa faquinha aqui, eu vou passar aqui na área do evento, onde tá rolando. Já peguei algumas skins grátis aqui. Eu vou aproveitar que eu tenho 3.100 bolas de basquete e eu vou pegar aqui uma skin grátis de 11 dólares. Olha só que beleza. Essa skin aqui eu vou sortear no meu Twitter. Pode ir agora. O link tá no comentário fixado aí. Eu vou estar fazendo sorteio dessa skin pra vocês. Só lembrando que o Keydrop é um site muito top, mano. É só colocar o código LUGIN aqui pra você conseguir bônus na hora de depositar. E é só clicar aqui, ó, pra você adicionar fundos na sua conta, utilizando qualquer um desses métodos de depósito, escolhendo aqui o valor que você quer, com o bônus referente aí em moedas de ouro, que daí você pode trocar por caixas. Eu vou tentar um upgrade pra essa M9 Doppler aqui, galera. 70% de chance, que é pra não dar errado, tá ligado? 70% de chance M9 Doppler. Vem pro inventário do pai. Mano, é isso, tá perfeito. Esquece, transformar uma Bayonetta Lore feinha no M9 Doppler, totalizando aqui 1.950 dólares em itens. Tem uma caixa que eu tô curioso aqui, que é essa caixa da Medusa, tá ligado? A gente já abriu a caixa da Dragon Lore, vamos abrir uma caixinha da Medusa. Vamos testar, vem comigo aqui. Eu tenho 250 dólares, dá pra abrir uma caixa dessa. Pode vir Medusa, Gangner e facas. É isso, mano, tá na tela. 227 dólares a caixa, é cara. Flip knife, quanto custa? Profit, 50 dólares a mais do que a caixa. Minha vontade é vender e abrir de novo, mas vou ficar com o profit. Galera, estamos encerrando aqui com 2.200 dólares em skins. Corre no meu Twitter, participa do sorteio da SM4. As três facas aqui, eu não sei se eu vou tirar pro meu inventário ou se eu vou tentar fazer um upgrade insano com elas. Essa Fire Serpent, como ela não é Factor New, ela é mini maior, eu vou vender ela aqui no site e vou continuar abrindo caixas com vocês. Mas isso vai ser só no próximo vídeo, então se inscreve no canal e ativa o sininho pra você saber quando eu postar esse próximo vídeo. E a gente se vê lá. Um abraço e falou!